E aí, galera, Jay Carvalho aqui mais uma vez. Olha, hoje vamos falar sobre Palmeiras e Botafogo, né? Essa rodada que vai ter o confronto aí do líder e do vice-líder. E o pessoal do Jogo Aberto, Renata Fan e companhia, tem os seus palpites como sempre, né? Olha, a Renata Fan costuma acertar, hein? Mas antes de vermos aí o que eles têm para falar, deixa um like no vídeo, se inscreva no canal, dá essa força aí, dá essa moral. Beleza? Então vamos lá. Só uma pincelada na tabela para a gente falar do grande jogo Paz. da rodada Palmeiras e Botafogo. Crise do Palmeiras. Meu Deus. Ronaldo, como Crise. você vê essa partida Crise, imparcial? Eu vejo com muita assim, dor no coração porque começa a descer a ladeira. Eita. Quem? Até o próprio treinador falou, olha, não vou renovar. Remédio a temperatura dele aí. O próprio treinador falou assim, ó, eu não sei se eu vou renovar, eu preciso descansar. Eu nunca vi o cara no meio do tempestade descansar. Vem aquele remedinho pra baixar a temperatura. Meu gambá. O senhor tá bem, amigo? Tá tudo bem? Quem é o favorito nesse confronto? Quem é o favorito? Eu vou dar só um tiquinho da minha palavra pra você. Só um tiquinho pra você. Que boa. Não vai ser Botafogo só. Vai colocar crise lá no time desses caras e vai ver. Bota crise. A não ser, ele a não falou ser, que é bota crise. A não ser que chama algum juiz pra dar um pênalti. Né? Faz tempo que ele dá um pênalti pra mim. Quer que eu te fale quem é o juiz? Eu sei já quem é o juiz do jogo. Anderson Daronco. Ah, vai dar o pênalti. Que apitou o jogo de ontem entre Bragantino e Flamengo. Ah, esse dá pênalti até no vestiário. O cara escorregou e Palmeiras. Se faz a falta é pênalti. Chutou o tornozelo, claro. Também é pênalti. E dá cresce. Não, se escorregar é pênalti, né? Tá certo, escorregar. Se escorregar é pênalti. Pode fazer gol apoiando no companheiro. É um outro esporte. Eu achei que ele seria imparcial, tá, mas não foi. Eu sei que o ano tá difícil. E chateado, tá difícil. E chateado. Eu entendo a dor. Na hora que vocês acharem o Mundial, eu entendo a dor. Pronto. Fica tranquilo. Agora, na hora que empachar o Mundial, me avisa. De verdade, a pergunta não é palpite. Quem é o favorito, Everton? Favorito pra mim é o Palmeiras. Ué? Favorito é o Palmeiras. Mesmo com o Botafogo liderando, eu confio mais no ajuste ainda do Palmeiras. Agora, tem um detalhe. Olha só que ensaboada que eu vou dar agora. De novo, se né? Se o Botafogo de novo, continue. Conseguir vencer o Palmeiras, acho que já era, hein? Aí ele fica primeiro, né? Ninguém segura. Aí ele fica primeiro, né? Ninguém segura mais, irmão. Então, irmão, você precisa aprender a respeitar o Botafogo, irmão. Porque se é... As duas que o Botafogo perdeu, eu tô fora de casa. Respeita o Botafogo. Se tem alguém que dá moral no Botafogo aqui... Não, hoje, por exemplo... Não é você, né? Eu dou moral pro Botafogo, irmão. Dá nada. Olha só, o Palmeiras tava invicto, perdeu a primeira... Fora de casa. O Botafogo em casa não perdeu, né? Mas fora já foi superado pelo Furacão e pelo Goiás. Passei 9 vitórias e 11 jogos. A campanha do Botafogo é espetacular. Acho que não é mais um sonho de verão, tá? Acho que não é mais um devaneio, assim, o Botafogo. Porque líder. Vocês aqui trazem, eu também acho. Você, o senhor Everton, inclusive, tratava o Botafogo. Tá definido o campeonato. O senhor Everton tratava o Botafogo uma tartaruga que subiu na árvore e ninguém sabia como subir na árvore. Ganhou do Galo, ganhou do São Paulo. Mas tá subindo mais como uma lebre. Mas é mesmo, tartaruga. Você sabe. Botafogo foi um gato mesmo que subiu com o mérito. Pelo amor de Deus. Então você tá dizendo que o Botafogo vai ganhar do Palmeiras. Vai, tô dizendo isso. Tô dizendo que o Botafogo merece estar onde está. Que não é um achado, trabalha Exatamente. Pra isso. Exatamente. Então, vice-campeonato pro Palmeiras. Fatigante, eu ainda não estudei o seu modus operandi na hora do palpite. Então, você tá indo pro empate? Não estou indo pro empate. Ah. Tá indo pra quê? Pra onde, irmão? Tem que decidir, irmão. O Palmeiras vai ganhar um jogo. Novidade. Tem que decidir. Se meu pênalti não vai no pênalti. Aqui é o seguinte. O Ronaldo é o seguinte. Pra ele, o pênalti tem que ser extinto da regra do futebol. Os números. Quanto é o jogo número? Não. Quanto? Agora então tá. Negrão, vem aqui. Calma Hora aí. Da verdade, palpite. Palmeiras e Botafogo, jogo do Allianz Parque. E eu começo com o Ronaldo Giovanelli. Você começou certo, bebida. Porque o Botafogo, bebida, é 3-0, tem gol de... Que 3-0? 3-0. Você tá tirando agora, isso? Se der pênalti, nós vamos ficar de olho, hein, Daronco? Tá dando muito pênalti pro Palmeiras, hein, ó. Seu cavalo. Ganhou o Palmeiras esse Se ano, o Palmeiras fosse beneficiado daquela bola que entrou, teria, né, sido considerado. Que entrou. Obrigado, Renato. Não, eu, é minha opinião. A minha também. Isso não passa de uma opinião. Vocês estão brigando com a imagem agora? Denilson Show. Jogaço, mas bem jogado mesmo. 3-2 Palmeiras. Everton. Renata, Luiz Castro, desejado, monstro, Botafogo, líder. O Botafogo
vai perder por 3-1. Ah, você tem que decidir o que você quer Chico também, Garcia. Meu irmão. Aquelas finais antecipadas que a gente tem no campeonato longo de pontos corridos, eu vou dar informação do que vai acontecer. 2-1 Palmeiras. Felipe Facinca. Vai, desenrola, irmão. Sigo o relator ao meu lado aqui. 2-1 Palmeiras. Isso é um pipoca, velho. E o Inter? E o Inter? Só se meu palpite, eu não posso palpitar. Você sabe o Palmeiras? E você, você. 1-0 para o Palmeiras. E o Inter e a América? Geralmente ela ganha o palpite dela. Desculpa, vencer. Foi bandido. E Atlético Paranaense e Corinthians. Foi bandido. Atlético Paranaense e Corinthians. Tudo bem? Como é que você está? E agora, otário, responde. Facincani, muito obrigada pela participação. Obrigado, venha bem. Sempre você obrigado, de casa. Mano. Obrigado. Então, esse aí foi o jogo aberto, né? Eles palpitando aí sobre o jogo de Palmeiras e Botafogo domingo, né? Galera, o ano passado o Palmeiras meteu uma goleada em casa, né? No Botafogo, e ganhou lá também. Então nós temos duas vitórias do ano passado em cima do Botafogo, né? Esse ano, o primeiro jogo, né? Eu acho que o ano passado foi a rodada 10 e rodada 29, se eu não me engano, né? O confronto do Botafogo. Esse ano, estamos de novo, né? Vamos repetir isso aí. Eu acho que da Palmeiras, acredito da Palmeiras, sim. O time voltou, né? Completo. E nós vamos ganhar isso aí. Beleza, então? Olha, deixa o seu like no vídeo, se inscreva no canal, que vai me ajudar pra caramba, beleza? Um abraço e até mais. Tchau.